Para o criador do Ethereum, Vitalik Buterin, a tentativa do Facebook de criar um metaverso não vai dar certo. Para quem não sabe, o Facebook mudou o seu nome para Meta na tentativa de dar um passo à frente de outras empresas entrando no metaverso. E isso já vem sendo refletido nas ações do Facebook, que caíram bastante. E será que o Mark Zuckerberg acabou se adiantando nessa escolha? Fala galera, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trading. Vamos ao vídeo. Meus amigos, a crítica de Buterin acontece após a Meta divulgar uma perda de 2,81 bilhões no seu setor de realidade virtual durante o segundo trimestre desse ano. Esse fato contribuiu para Mark Zuckerberg perder 3 bilhões de sua fortuna e perder posições na lista dos mais ricos do mundo. De qualquer forma, os hardwares de VR da Meta continuam aumentando a sua dominância no setor devido ao seu custo-benefício. E dessa forma, a estratégia da empresa de monopolizar a indústria pode gerar frutos no futuro. Embora as buscas pelo termo metaverso tenham caído consideravelmente desde que o Facebook mudou o seu nome para Meta, o setor continua sendo a grande aposta de Mark Zuckerberg. E um exemplo disso foram os gastos do Reality Labs, divisão de realidade virtual da Meta, no segundo trimestre desse ano, que segundo o relatório da própria empresa, tal repartição perdeu 14 bilhões enquanto gerou apenas 2,3 bilhões de receita no período. E aí, após a divulgação desses números, o criador do Ethereum criticou a Meta no Twitter. Para Vitalik Buterin, o erro da empresa de Zuckerberg é estar investindo em um setor cuja demanda ainda é um mistério. É que ainda não sabemos a definição de metaverso e é muito cedo para saber o que as pessoas realmente querem. Portanto, qualquer coisa que o Facebook crie agora falhará, disse Buterin em sua explicação. Ainda que o metaverso seja uma incógnita, nem sequer tendo uma definição clara, é notável que a Meta esteja dominando a base do setor. Em outras palavras, a grande aposta da empresa está no hardware que dará acesso a esses novos mundos. E bom pessoal, a aposta do Facebook no metaverso não parece estar agradando os investidores, visto que as ações da empresa já despencaram 58% desde setembro do ano passado, que foi aí justamente o período que ocorreu a mudança do nome e o foco da empresa. A capacidade de processamento para rodar aplicativos no metaverso também ainda está muito baixa e talvez o Zuckerberg tenha se precipitado realmente, visto a queda dessas ações, e talvez isso acarrete em problemas maiores, fazendo a empresa perder o seu espaço em mídias sociais no mercado. E você, comenta pra gente se você concorda com o Vitalik, deixa o seu like nesse vídeo, muito obrigado por terem assistido e até mais.